Hoje tem receitinha prática, rápida, pra você que não tem tempo de ficar muito tempo. Olha só, não tem tempo de ficar muito tempo. Mas é isso mesmo, pra você que não tem muito tempo de cuidar do cabelo, pra você que não tem aquele tempo assim sobrando no seu dia a dia. Essa receitinha ela é muito simples, você vai fazer na hora do seu banho, vai deixar o teu cabelo maravilhoso. São dois produtos que você vai misturar o seu condicionador, não necessariamente os dois juntos ao condicionador não, tá gente? É um por vez. Ricos em benefícios e que vai fazer uma diferença enorme. Você já vai usar só o condicionador, shampoo, condicionador e já vai sair do banho com o teu cabelo lindo e maravilhoso. Ideal pra você que é dona de casa, que é mãe, tem bebezinho. Quando a gente tem bebezinho pequeno, parece que o nosso tempo, ó, né, diminui muito. Pra você que trabalha fora, enfim, pra você que vive atarefada, essa receitinha é pra vocês. Vamos lá conhecer um pouquinho aí dos ingredientes que vai fazer a diferença na hora de você lavar o cabelo, que vai fazer a diferença na hora de misturar com o teu condicionador. Vamos lá? Vem comigo você também. Você vai precisar, você vai misturar no seu condicionador o mel. Gente, o mel, ele tem um alto poder de selar as cutículas do cabelo. Ele aumenta o brilho, a maciez e é ótimo hidratante. Deixa o cabelo sedoso, com brilho e soltinho, gente. É maravilhoso. Já... que é o outro ingrediente que nós vamos usar, que vale a pena você ter em casa, ele tem alto poder hidratante, tem um pH equilibrado, ele fecha as cutículas do cabelo, isso é maravilhoso, né gente? Ele é rico em vitamina B5, e sabe o que, é que essa vitamina faz? Ela leva as moléculas de água para dentro dos fios do cabelo, fazendo o teu cabelo ficar altamente hidratado. É muito bom esse produto, gente, vale a pena ter em casa. E para fazer, para usar, é simples demais. O que, que você vai fazer? Você vai lavar o cabelo com o seu shampoo, né? E como de costume. E aí na hora de passar o condicionador, a diferença é que você vai adicionar, juntar o seu condicionador, uma colher tanto de Bepatol ou tanto de mel, tá? Não tem, né? Ou um ou outro. Não precisa misturar os dois, não. E aí você vai aplicar nos seus fios e vai deixar agir de acordo com o seu condicionador, tá? Ah, é 3 minutos? Então deixa 3 minutos. Só precisa 1 minuto? Só 1 minuto. Pronto, gente. Pronto. Só é isso. Cabelo? Cadê? Tem desculpa agora? Eu quero ver que desculpa que você vai dar agora. Comenta aí embaixo que eu quero saber. Sei que não vai ter nenhuma, né? Mas eu quero que vocês comentem aí embaixo. Comenta qualquer coisa. Se você gostou, comenta se é nova por aqui. Comenta aí que eu quero saber até onde esse vídeo consegue chegar, tá bom? Gente, já deixou like no vídeo? Já deixou? Ah, que maravilha! Muito obrigada pelo like de vocês. Sabia que vocês não iam esquecer. Tá bom? Se inscreveu no canal? Muito obrigada, seja bem-vindo, tá bom? Seja bem-vinda, que a gente tem vídeo todos os dias preparado com muito carinho, com muito amor. E chegamos a mais o final de um vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, mais uma vez, deixa like, comenta, tá bom? Segue a gente lá no Instagram. Beijo no coração de todo mundo e fiquem todos com Deus, tá bom? Tchau, tchau!